Olá a todos, hoje a rubrica dos discos pedidos do caldeirãodebolsa.com vai ter um formato ligeiramente diferente. Em vez das habituais análises escritas com as imagens em gráficos, vou experimentar aqui uma análise de viva voz, digamos assim. Confesso que não tenho grandes expectativas em relação a esta análise, primeiro porque penso que em termos escritos acabo por ser mais conciso e explicar e tocar nos pontos que quero tocar, pensar bem nas palavras que vou dizer. Aqui vai sair um pouco improvisado, mas pronto, temos que inovar e neste bear market que tem afastado tantos investidores dos mercados, pode ser que encontramos aqui uma forma diferente de comunicar. Deixa-me fazer aqui um breve historial também reparem, eu pus aqui o gráfico da Sonae desde 1990, que foi o período em que eu comecei a acompanhar os mercados. Comecei a acompanhar em 1990, fiz os meus primeiros investimentos com os dinheirinhos que os meus pais me emprestaram aqui em 92. E depois, a partir daqui, em 96, mais ou menos, a meio de 96, talvez aqui, começo a acompanhar a negociar a tempo inteiro nos mercados e a dedicar-me a tempo inteiro aos mercados. E embora o fiz, porque como podem verificar, vivíamos momentos fantásticos na Bolsa Portuguesa e por exemplo, aqui a Sonae tem valorizações excelentes nessa altura e pronto, e a partir daí não consegui largar este vicinho. Estou aqui, eu vou brincando com os gráficos enquanto falo, isto é um vício que eu tenho, mas não se percam muito, vou tentar não mexer muito no rato, porque não é muito normal. Eu penso que este gráfico mostra bem o porquê de tantas pessoas se interessarem pelos mercados financeiros. Quando nós vemos que aqui, por exemplo, em 92 a Sonae cotava abaixo de 1 euro e passado 6 anos, em 98, cota acima de 1,5, quem investiu aqui aumentou em 15 vezes o seu capital. Depois das quedas que se seguiram, acho que estes altos e baixos muito pronunciados mostram bem, fazem parte da magia da bolsa. E é verdade que em bear market, quando os mercados caem, muitas pessoas desinteressam-se, mas depois são as subidas que as voltam a trazer aos mercados. E acreditem que se fosse um gráfico com um aspectozinho assim, menos pessoas estariam investidas e se interessariam pela bolsa. Mas pronto, já estou a divagar demais. Reparem que a Sonae segue muito o que faz o mercado português. Acaba por exacerbar os seus movimentos. Nas subidas sobe muito mais que o mercado, nas quedas cai muito mais que o mercado normalmente. É um título bastante interessante. Reparem, aqui em 90, aqui começa a explosão da Bolsa Portuguesa, vai até quase aqui 98, aqui há um período aqui em 1997. Há aqui um dia que eu quero vos mostrar, não espero que vocês não. Peço desculpa se vos fizer mal aos vossos olhos, estar aqui a andar para trás e para a frente, mas não tenho muito hábito de fazer isto, aliás, não tenho hábito nenhum. Reparem nesta vela, isto é um dia absolutamente espantoso, dia 28 de outubro de 97. Imaginem que é terem uma ação que está cotada a 0,91 e no dia a seguir abre a cair cerca de 20%. Fecha já a recuperar muito e no dia a seguir abre já lá em cima. Portanto, foi um dia absolutamente estranho. Isto não se passou só com a Sonae, passou-se com quase todas as ações em Portugal. Foi um dia absolutamente estranho. Mas voltemos às análises e aqui em 98 continua a subir. Continua a subir, depois aqui há a crise asiática e deixem-me pôr isto mais em um prazo mais alargado, depois volta a descer e depois temos este último fogo do bull market, quando, apesar da Sonae não ter .com no nome, tudo que tivesse .com voava na altura, a Sonae disparou, e depois aqui segue-se o grande bear market de 2000. As ações caem 2 anos, depois constroem aqui uma base. Discretamente foi um período muito, muito chato na Bolsa Portuguesa, não havia volatilidade, não havia grande interesse. Foi o período em que surge o caldeirão de Bolsa. Foi muito interessante porque os poucos que estavam na altura, penso que pudemos aprender todos muito juntos, partilhando análises e conseguimos detectar aqui a subida. Depois o mercado sobe, sobe discretamente, vai subindo, subindo, subindo e atingimos aqui os máximos em 2000, antes de ocorrer a queda e este bear market que estamos mergulhados. Reparem que nós,
Eu deteto aqui o fim do bull market já em 2008, ou seja, quase 8 ou 9 meses depois, menos, talvez 7 meses depois de ter acabado o bull market. E quando eu aqui digo que estou do lado dos ursos e que o bull market terminou, há muita gente que diz: ah, mas já estamos quase 25% abaixo dos máximos, agora não é a altura de vender. Mas acreditem que na inversão destas tendências muito longas, vamos sempre a tempo. Estes sinais poderosos têm sempre de ser respeitados, e depois o que seguiu foi isto, aqui, até aos 0,40. Mas já me estou a desviar muito do tema. Queria fazer uma análise à Sonai, que foi o que vocês pediram. Em termos de longo prazo, a tendência é claramente descendente, não há dúvida nenhuma que os touros estão no comando da situação. Em termos de curto prazo, as coisas estão um bocadinho diferentes. Reparem que desde outubro que a ação não tem feito novos mínimos, os mercados têm sofrido e a ação tem-se conseguido aguentar. Hoje é a ação que sobe mais, neste momento sobe cerca de 4%, é a ação que sobe mais na nossa bolsa. Eu tentei, face aqui, pareceu uma ação estar a aguentar, a mostrar alguma força, eu tentei aqui uma entrada longa para os meus clientes na semana passada. Depois não quis ir para o fim de semana com eles com posições abertas e acabei por fechar numa posição quase marginal, praticamente sem ganhos nem perdas, e hoje a ação dispara. Eu acredito que há aqui várias coisas que temos de considerar. Eu já não tenho muito tempo, acho que só tenho 10 minutos, o total só pode ser 10 minutos, pensei isto no YouTube, vou tentar ser rápido. Esta zona de resistência em termos de longo prazo é isto que marca a primeira fronteira entre o bear market e o bull market. Se a ação tiver forças para quebrar esta zona de resistência, está dado o primeiro sinal e a confirmação seria aqui a ruptura do 0,80. Isto sim mostraria que teriam chegado ao fim os piores dias para a Sonai. Em termos de curto prazo, como vos digo, a ação tem conseguido, para quem tentou aproveitar este ressalto, como eu, mas que depois acabei por saltar fora, aqui este 0,43, o último mínimo relativo aqui em fevereiro, tem que servir como stop, porque se a ação quebrar isto, não tenho dúvidas nenhumas que irá testar esta zona de suporte aqui mais em baixo, no 0,39, e se quebrar esta zona de suporte tem muito mais para cair, porque apesar de parecer que nós estamos muito... Ops, já fiz aqui uma asneira. Apesar de parecer que nós estamos muito, que abaixo do 0,40 não se pode quase cair. Reparem, se caímos do 0,40 para o 0,25, é uma queda muito, muito grande. Portanto, eu volto a repetir, não há nenhum problema em uma pequena percentagem dos trades ser feito contra a tendência, ok? Normalmente a maior parte dos trades tem que ser feito de acordo com a tendência de longo prazo, mas se fizermos 10%, 15% dos trades tentando apanhar movimentos contrários, desde que os stops estejam colocados, não há problema nenhum. Portanto, aqueles que estão na ação vão protegendo com trailing stops, subindo os stops e protegendo os ganhos. Basicamente penso que é isto. 0,43 no muito curto prazo, 0,39 são estas zonas que temos que observar, e depois é esta grande zona de resistência que, se for quebrado, temos festa, e acreditem que a partir, que há muito tempo, como vocês podem ver, há muito tempo a se ganhar dinheiro nos bull markets e nos bear markets, porque mesmo que não se apanhe, reparem, quem não entrou aqui, reparem, quem não saiu aqui ou saiu aqui, há espaço para beneficiar destes grandes movimentos. Pronto, não sei, acho que as análises não ficaram tão boas como são escritas. Perdi-me um bocadinho. Não sei como é que vai ficar a qualidade de som, não sei como é que vai ficar a qualidade de imagem. Apareceu ali um bocadinho um objeto estranho ali a meio da análise, mas isto faz parte de quem está a começar. E vamos tentar fazer mais discos pedidos. Não digo diariamente, mas talvez de 2 em 2 dias ou 3 em 3 dias no Caldeirão, para tentarmos abranger o maior número possível de ações. Muito obrigado a todos, vamos continuar a discutir certamente esta análise, espero não ser muito gozado no caldeirãodebolsa.com. Obrigado e até já.